É isso aí, pessoal. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu estou passando aqui no Sítio Posse. Posse fica uma parte município de Mirandiba e outra parte município de São José do Belmonte, Pernambuco. Hoje nós vamos ter uma palestra com um agricultor, um homem que vive aqui criando gado, trabalhando. Hoje nós vamos conversar com o nosso amigo Vitorino de Dandão. Homem guerreiro aqui do Cartão Pernambuco. O programa já está no ar. Peço a todos para deixar um super like. Vamos internet. Sejam todos bem-vindos ao nosso sertão nordestino. E hoje nós vamos palestrar com o nosso amigo Vitorino de Dandão, direto aqui do Sítio Posses, no município de São José do Belmonte, Pernambuco. Bom dia, meu amigo Vitorino. Bom dia. Vitorino, aqui ainda é município de Belmonte, né? É. Muito bem, é um prazer imenso nós estar aqui hoje na sua propriedade, conhecendo a sua propriedade, passeando e olhando o gado. Meu amigo Vitorino, a sua propriedade, ela começa aqui? Começa aqui. A divisa ali de Mirandiba. Aquela que sai pra cá. Pra lá Mirandiba. Pra cá Belmonte. Aí pra lá Mirandiba. Ah, muito bem. Então aqui a sua propriedade, ela vai até uma légua. 6 quilômetros. É uma légua, comprida. 6 quilômetros, né? Isso aqui tem 50 hectares de terra. Muito bem. A outra parte lá já é município de Mirandiba. Mirandiba. Ah, muito aqui bem. Aqui verdejante, que Belmonte, né, Mirandiba? Meu amigo, é um prazer imenso a gente estar aí conhecendo um pouco do seu trabalho, um pouco do seu dia a dia aqui no sertão. E a partir de agora estamos juntos em mais um documentário. Amigo, o que é que se encontra hoje tanto na sua propriedade aqui no decorrer desse, de 1 quilômetro? A gente encontra o que tanto? Rapaz, é uns pastozinhos, né? Tem uns capizinhos. Tem um pouquinho de macaxeira, tem uns pés de manga ali. E é o que nós temos por aqui, por enquanto, né? Tem água o suficiente para trabalhar? Tem água suficiente, aqui é um poço. Ah, tem um poço artesiano. É, tem um poço. E sempre nós temos um pouquinho de coisa aqui, não é muito mais do que a gente tem, dá para o gasto. A água desse poço é boa? Salgada. Salgada. É só pro gado mesmo. Pro gado. É. Tem um curral do gado. Tem um curralzinho aí. Você traz o gado de vez em quando para ele? Vem, as vacas para ele sempre vem. Eu tirei uns cabos de leite, eu tenho vaca, mas ela tem que vir, que a gente tem que ter um leitinho, né? Ô Vitorino, como foi que você começou a sua vida? Como foi, assim, para você ter um apoio para comprar a terra, comprar o gado? Como foi que tudo iniciou? Eu comecei a trabalhar com 7 anos, mas meus pais, mas meus irmãos. Mas aí quando foi com o tempo aí, eu já dormi. Se eu tivesse, era uns 8 anos, 9. Aí, o pai me deu uma boa para trabalhar para ele, mas eu trabalho dividindo o dinheiro. Aí, o pai gastou o dinheiro dele, eu consegui o meu, comprei essa mesma boa e a carroça. E daí, por dentro, fui começando a comprar mais animal e trabalhando. E com 12 anos de trabalho, trabalhando com a boa com a carroça, eu comprei uma propriedadezinha. Com 12 anos? 12 anos de idade, eu comprei uma propriedadezinha. Meu amigo. Com essa boa com a carroça. Aí depois que eu comprei essa burra, aí essa terra eu comecei a comprar mais burro, e aí foi quando eu comecei a estender devagarzinho. E hoje o senhor cria gado? Cria gado. Gosta sempre de ter um burro, um animalzinho? Tem muito. Tem 4 burros, tem cavalo, tem égua. Nós temos uma rebanha de animais. Pois é. A gente que tem papel tem que ter alguma coisa para comer os pastos, né? Com certeza. Tu sabe. Terra só presta para a gente criar mesmo. É verdade. Para produzir mais as coisas, não dá mais não. Mas quando o senhor era menino, o senhor não tinha terra? Tinha não. Eu passei da série para que tinha muita terra, mas ele foi um que esbagaçou tudo aí.
eu corri ligeiro para fazer a minha vida, comprei um tanque de guerra. Muito bem. O documentário de hoje nós vamos conversar com Vitorino, filho de Dandão. O pai dele foi um homem muito conhecido aqui no sertão porque era trocador de animais. Comprava, vendia, comprava carro velho. Dandão de Requer da Lagoa, do seu pai, né? Era. Muito bem. Então hoje, a palestra de hoje, a gente vai falar um pouco sobre o seu trabalho, sobre a sua dedicação à vida. Um menino que começou muito cedo no trabalho, pesado, e hoje é um homem vitorioso na vida, né? Graças a Deus. Família toda criada já? O senhor se interteu trabalhando na roça, não foi numa escola? Não, a gente teve uma escola, mas foi pouco tempo, só tem para aprender a fazer o nome. A gente não teve tempo de estar estudando, não. A gente que está na roça, e no meu tempo não é o tempo agora, que tinha escola pública aí para todo mundo. Uhum. As escolas, no meu tempo, era a escola paga. O senhor sabe ler? Não, só sei assinar o nome, mas mesmo assim está dando bom. Graças a Deus. Então agora, gente, nós vamos iniciar aqui esse documentário, vamos lá para a propriedade dele, vamos mostrar o gado, vamos mostrar tudo que tem e vamos bater aquele papo legal. Vamos ver qual é o tipo de capim que ele planta, qual é o pasto que ele tem para dar o gado. Então, o programa já está no ar. Então, a partir de agora, estamos juntos em mais um documentário e hoje com esse homem guerreiro aqui do meu sertão pernambucano, aqui, município de São José do Belmonte, Pernambuco, e Mirandiba também, que nós vamos atravessar aqui para Mirandiba num pinote. Nós estamos olhando aqui, ele aboiando, chamando o gado, e o gado vai lhe acompanhando. Na palestra de hoje nós vamos falar sobre a pecuária, sobre o que é assim. Direto do sertão nordestino, o que a gente vai mostrar hoje aqui é essa conexão boa do animal com o vaqueiro. Ele disse que esse gado é muito brabo, é o gado desconfiado, mas ele vai chamando e o gado vai lhe acompanhando. Sejam bem-vindos a mais um novo programa. Vamos saber como é que está o gado, como é que está o sertão, as coisas por aqui. E o gado é valente. É um prazer imenso a gente estar com você hoje aqui na roça. Nós estamos aqui no município de Mirandiba, né? É. Qual é o nome desse lugar aqui? Aqui é Posse. Sítio Posses, é, né? Meu amigo, como é que está o gado? Como é que está a criação de gado hoje aqui no nosso querido sertão? Tá, toda a vida é bom, mas o gado hoje está fraco de freio, fraco de carne, o gado está muito devagar, né? O negócio do gado hoje está tudo devagar. Primeiro é a minha, ó. Primeiro o cabo aqui arrumadinho, era bom de venda,
É melhor de cuidar do gado. Mas agora tá ruim. Aí, mosca danada, os bichinhos. É, o carrapato não tá atacando, mas o carrapato aqui bota pra quebrar mesmo. E assim, a gente vai fazendo as coisas porque é obrigado a fazer. Mas é meio devagar a coisa. É. Como é que tá o comércio para o gado hoje aqui no, na nossa região aqui? Mirandiba, Salgueiro, Belmonte. Acabou-se. Tem mais não. É. Tem mais comércio para gado não. Gado, acabou-se. Tá ruim. Tá? Nesse cercado tem aproximadamente quantas cabeças de gado? Eu nunca conto não. Uhum. Não. Mas dá pra ter mais de 50, né? É, passou uns 60 gado. Ou mais. Seu Vitorino, o senhor começou a laborar com gado, o senhor tinha quantos anos de idade? Não tem a medida não. Com 7 anos já comecei a mexer com gado, trabalhar na roça, não tem a base de condição que eu tenho não. Uhum. Sempre nascemos perto do gado. Qual é o tipo de capim que você produz aqui para esse gado? É capim corrente, capim aguapolo e capim de corte. Palma. Muito bem. Palma também, né? Palma também. Certo. Aqui a gente vê que, graças a Deus, o gado tá... Ai, ai, ai. Tá bem zelado, é devido ao tempo, né? Porque nós já estamos aí no mês de outubro, né, amigo? Mas eles estão comendo aqui, é sal, hein? Sal, sal. Eles gostam muito de sal. Que tipo de sal é esse? É, tem um sal mineral e sal comum, sal grosso. Certo. Você tira um leitinho? Rapaz, essa aqui foi uma marca muito boa de leite, mas aí eu vendi um gado do ano casado, perdeu dois peitos e eu parei. E essa vaca era para ter vendido, mas não vende. Está vendo agora e agora não tem preço. Tá ruim, tá gato? Tá ruim. Tá ruim. O que tá bom mesmo hoje é um carneiro pequeno, né? Que é o senhor de menos. O gato dessa aqui, a gente vendia um tempinho desse por 1.500 conto. Hoje o cabo não quer não. Um garrotinho desse? É, acabou-se meu gato. Deve estar acabado perdido. Você acha que isso é só uma temporada? É só uma temporada. Se for aquele jeito, não passa não. Isso é só uma crise, hein? É uma crise, né? Deve ser a oferta, deve ter muito gado por aí, né? É, não, porque sempre tem umas mudanças, né? Tem umas mudanças. E já está com o dia que está com essa mudança devagar aí. Certo. Ele bebe por aqui mesmo, esse gado, bebe, né? Por aqui, é. Tem aquela barragem ali, lá na frente tem um que é mais melhor. Aí só que eu não botei pra lá, eu vou botar agora. Ah, vai transir pra lá? Não, vou abrir uma porteira. Vou abrir uma... Tá aí com o meu pastinho ali. Você quer ver uma rocinha ali? Quero sim. Então, meu amigo, você é filho de Dandão de Raquel da Lagoa, né? É. Muito bem. Eu lembro muito do seu pai comprando animais, negociava bastante, comprava tudo. É, ele gostava. Você é o filho mais velho de Dandão? Não, sou dos mais... Não sou dos mais novos que tem os mais novos. Eu fiquei por um mês, né? Quem é o mais velho? O mais velho era a finada da Zuíta e depois a Deus. A Deus ainda está vivo, a mais velha morreu. Depois de Aval eu. Certo. Muito bem. Você nasceu e se criou aqui, nessas terras aqui? Eu nasci na Barriguda e me criei mais para os ossos, aí depois de Guilherme, aí puxei para cá. Comprei estar aqui, aqui. Comprei logo lá no Zato. Aí, comprei estar aqui, aqui. A gente para criar tem que ter uma terrinha, né? É verdade. Você, quando você comprou essa terra, você tinha quantos anos de idade? Já era casado? Era, já tinha casado. Eu já estava com 18, 25, por aí assim. Por aí, né? Olha, está chegando mais gado aí. Está chegando mais gado, né? Nesse momento, nós queremos abraçar todos os vaqueiros e vaqueiras aqui do nosso sertão, o pessoal que cuida do gado. Eu quero te dizer uma coisa, Vitorino de Dandão. Você está de parabéns. O gado está zelado, viu? Para a época, para o tempo que nós estamos, o gado está zelado. É, esse ano o gado não teve como engordar, não. Tem. O carrapato está atacando. Até que eu conversando mais ou menos aqui no internacional, ele disse que a saudade tinha capata. Então eu só vi capata dessa vaca aí. Uma vaquinha roxa que tem aqui. Os outros estão nessa. Os outros acho que estão no pai. Agora a moça está atacando aqui. Você tem dado remédio para combater? Tem que dar.
Qual é o tipo de remédio que vocês dão para combater a mosca, o carrapato? Esse aqui já também está com carrapato. Detomate, Ivomédio, banha. Sempre a gente ajeita. Se não ajeitar, vai abaixo. Agora, a mosca está atacando aí. Esse touro aí, esse touro é novo? Não, esse touro já está com a idade avançada. É para ter vendido, mas não fica vendo que fica mais assim, né? Mas esse touro é de manel, está dando para vender, mas não. Produziu muito? Produziu. Tem muito filho dele por aí nesse mês, né? Essa aqui é filho dele. Tem muito filho dele aqui. Essa ali. Ai, ai, ai. Tem muita filha dele aqui. Eles ficam sempre brigando assim, ó. Que é isso? Que é isso? Quando se junta, dá umas brigas. É, né? É até um perigo, né? Se furar. Perigo. Aquela vaca já lá, botei no curral que ela tava afogada, é só tu matar o bicho da barriga. Eu preciso atirar o bicho da barriga. Ai, ai, ai. Eu fico até com medo de estar aqui. Não, mas tem medo. Eita, quero abraçar o pessoal do Maranhão também, pessoal da Bahia. Lá em Maranhão, tem um amigo lá que tem uma fazenda, Fazenda Fortunato. Sempre tá lá criando galo, vendendo boi, comprando boi. Nosso amigo Elísio tá assistindo a gente também. Alô, pessoal de Bom Jardim, a cidade de Bom Jardim, no Maranhão. Obrigado pela audiência. Pessoal de toda essa região aí, o pessoal que labora com galo. Então hoje a gente veio conhecer aqui o criatório, aqui do nosso amigo Vitorino de Dandão. Queremos abraçar também o seu amigo Manuel de Zé Caboclo, está lá em São Paulo, assistindo também a gente, deixando aquele super like. Amigo, quando você esteve aqui, vamos fazer um vídeo aí, vamos bater papo. Ele é nosso amigo, já esteve com a gente aqui no canal, está lá em São Paulo assistindo. Pronto, meu amigo. Para nós é uma honra estar aqui, agora vamos cuidar, né? Eu estava observando de longe o senhor chamando o gado, rapaz, que coisa linda, né? O gado vem mesmo, conhece sua voz. Conhece, o gado conhece o dono, né? É verdade. O senhor tem quantos anos de idade? 66, 66. Eita, parabéns. São aí 60 anos de muito trabalho. A verdade é essa, Tony. Eu não estou com 66 trabalho, mas estou mais ou menos. E uma coisa, diga a você, quem trabalha, se fizer lá, não se acaba não. O trabalho não acaba não. Não acaba nada. Agora tem isso. O que mais acaba é uma passadinha e as doenças. Até porque eu arrumei uma doença aí, um tipo da coluna, errada na gente. É mesmo? Foi. Eu desvio e tenho 2 anos, pensa que é uma doença na gente. É, tem que se cuidar, né? Não, cuidar desse, é mais trabalhar. É, não? É. Você cuida, pode correr pra cortar, não. Vamos lá no capim? Vamos lá no capim. Amigo Vitorino, quando você tá assim no meio do gado, como é que o senhor se sente? Feliz. É mesmo? Gado é um animal que a gente tem que gostar dele. Quando o senhor encontra uma vaca dessa ou um bezerro doente, o senhor se preocupa? Se preocupa. Corre atrás do remédio. Corre atrás, corre direitinho. Pode deixar morrer não. É verdade. Estamos se preocupando já com essa moça. Tem que dar uma com essa moça. Como é que o senhor chama o gado? Por a voz, eles vêm. Isso é uma maravilha. Então, gente, o programa de hoje é mostrando a vida do homem do campo, do homem da roça. Esse homem guerreiro aqui do meu sertão, o nosso amigo Vitorino. É uma honra, Vitorino, a gente estar aqui e vamos conhecer como é o pasto, como é a pastagem, vamos conhecer como é que labora com gado aqui no nosso querido sertão. Para nós é uma honra estar aqui mais você hoje. Vamos logo no capim que nós vamos voltar aqui. É, vamos. O capim tá pra cá. Vai vir pra aqui, dá pra ele. Já, tá vendo? Meu carro não vai mexer com você, não. Tá bom. Vai vir pra cá, vai vir aqui. Ô Vitorino, e
Para manter pasto para desse tanto de gado, tem que trabalhar muito, né? Eu vou dizer a você bem de verdade, não. Se faltar chuva aí, o cabra não tem mais gado. É, né? É, tem que ter chuva. E tem uma coisa, se tiver dó de gastar dinheiro com a roça, não faz pasto, não. Gado é bom, mas tem isso. Se você zela, não tem gado. Eu não estou bem gastando capim, não. Tá com um gado como aqui, não tem. Esse capim, que capim é esse? Esse é o corrente. Você não está gostando, não? Não, o gado não está gostando. O melhor capim da série é esse. Ah. O capim aqui é muito resistente. Aqui é uma espécie de um areado, né, esse chão? É um areado. Aqui é mais duro, mais alto, aqui é mais terremoto. Vamos olhar onde é a bebida deles, onde ele bebe? É, no que nós para vir. Na volta nós passa lá no... Aí nós estamos para a palma. É, nós vamos olhar a palma também. Você vai falar sobre a plantação de palma, né? Essa terra vai até onde? Essa terra vem, quando nós entramos na fronteira, até lá em casa. Ah, é muita terra. É uma légua de terra. Uma légua de terra. É, aqui é mais lá que eu comprei o fundo da vila. Vai usar para ser perfeito. Aquele verde ali é macaxeira lá? No... Macaxeira. É do vizinho. Eu plantei muito, mas a gente não tem tempo de estar com muita gente, para fazer macaxeira. Para plantar, a gente tem que ter muita gente. E as plantações de milho? Esse ano você tirou milho? Tirei, eu tirei 56 sacos de milho. 56 sacos. Guardou? Estou guardando aí, eu guardei já um pouco, estou guardando. Quanto é que está o saco de milho? Não tem preço. Tem não? 60 coisas. 60? Não tem preço. Não, esse ano está ruim de preço para as coisas. Tá, né? Tá. A roça, todo mundo correndo da roça, que a roça não está mais compensando. Não está compensando? Tá não, porque as coisas da roça tudo é barato. Quanto é uma diária de serviço? É, depende como for. Se for o cabo dando a banha, dá 50 coisas. Mas se o cabo não der nada, a roça fica mais cara. É. Vamos dizer que fica o valor de um saco de milho. É. O dia de serviço. Não, termina o armazém e eu já deixei logo o saco de milho para ele. Ele precisa do milho e quem trabalha tem que arrecadar. O cabo tem que arrecadar o trabalhador. Esse capim aqui, quando está chovendo, ele fica nessa dor. Fica a coisa mais linda do mundo. É. Ele seco assim, o gado não está gostando muito. Não, ele mesmo dentro de vento, o gado não está comendo. O gado só está comendo que está preso, mas o gado dentro de vento não está sem capim, não. E aí eu estou pensando, parece que o gado está comendo, vai dar para voar. Mas eles estão comendo, que não tem outra coisa, eles têm um prato. É tanto que a gente vê um negocinho verde aqui ainda, né, rapaz? Isso aí é porque está broiando. Está broiando. É. Esse capim é muito valente. Qualquer coisinha que dá uma garota, ele tira, mano. Dando uma travoada. Ele já vai se embora. É ligeiro. Coisa boa, eu estar tá aqui com essa honra de estar mais um neto de Dona Raquel da Lagoa. É, naquele casarão antigo lá da sua avó, eu andei lá, viu, lá na Lagoa dos Correios. É onde tem as novenas, né? Você foi a alguma novena daquela? Não, eu nunca perdi. É mesmo? É. Não, eu vivi só praticamente lá, que a vela variava calculadamente de 7 a 8 meses. Ela tinha casa de farinha. Das mandioca dela mesmo, da roça dela. E quem ia carregar essas mandioca lá era nós. Era uma festa, tudo, era uma festa boa, né? É. Carregar tudo, mandioca, água. Quero mandar um abraço para a Cícero de Adalberto também. Todo o pessoal de Adalberto. Tive a honra de conhecer Adalberto, seu tio. E são uma família de um povo guerreiro e trabalhador. Conheci seu pai, Dandão, sempre negociando ali por uma moeira, andando por ali. E é isso aí. Mas é uma honra estar aqui. Ô amigo, tem algum caju nesses cajueiros? Esse ano, assim, por causa das ribeiras, se tiver começando, né? Isso mesmo, vamos dar uma olhadinha também. Vamos olhar agora. E agradecemos a todos pela audiência. Agradecemos ao pessoal de todo o Brasil e uma boa parte do mundo que está assistindo o nosso programa na TV. Aqui você tem quantos pés de cajueiro? 7 pés de cajueiro.
respeito. O capim que nós plantamos aqui, sempre para trás, que eu via, era esse. Mas devido à seca não aguentou, ficou só pra gente. Que capim é esse? Esse aqui é o capim de fora, é um capim baquiara, um glissante que tem. Baquiara. Sim. Ele é muito. É um capim que rende, que ele faz uma torceira grande e muito pai. Mas no caso que aí? Só sobrou esse aqui. Aí não tem como o capo dizer que. Pouca chuva. No tempo seco desse, no tempo lugar ruim desse chuva, o cabo tem que fazer faz parte. Até todas essas correntinhas aqui, mas tem umas partes que não segura. Vou plantar de uma assim, aqui ali. Aí vou ver se dá certo. Se dá aquele ali, é mais. A fazenda é mais fraca, mas se dá toda a terra. Então tem que fazer isso, né? Plantar na terra, né? Ou não dá cimentar. Ai, tem caju ali, amigo. Vamos encher o saco agora. Se tiver caju, é naquele pé, que não vai voltar para mais tarde. Eita, que maravilha, rapaz. E eu não tomei nem café hoje ainda, porque, não, você sabe, não estou muito bem de saúde. Vamos logo subir, aí nós estamos na vara aí. É mesmo. Olha, pessoal. Que coisa boa. Que pena que a abelha tá botando. As fome esse ano estão é grande. É mesmo, viu? Mas rapaz. Eu alcanço nesse aqui, deixa eu pegar. É. Cheio de abelha. Vou dar uma mordida nesse aqui. É aqui embaixo. Aqui tá mais bonito. Aqui, não tá mais bonito aqui. É mesmo. Eu fui criado tirando castanha nos cajueiros. Olha. E é bom. Esse tá bom, viu? Vou pegar esse outro aqui, viu? Tô tomando das abelhas aqui. Isso é bom pro estômago da gente. É bom pra saúde. Eu agora tô mais forte agora pra nós caminhar. É bom lá. Tem essa faca pra cortar uma rainha pra fazer. Eu tenho faca aqui. Aquela do carro. Ô Vitorino, agora o que eu acho também muito resistente é a tal da macaxeira, né? É, a macaxeira é resistente. Um assim, outra não. Tem uma macaxeira em cima, que ela é ligeira. Ela não é macaxeira para ficar muito tempo no chão, não. Não, é. Então, e vai ser essa daí. Agora, essas outras, a chanfreta, a rosa, essas outras é mais difícil. É mais tarde, mas é mais resistente. Teve uma época que você tirava muito feijão de corda, né? Tirei muito, mas é o que eu te disse. A gente tá caminhando. Não pode mexer com a roça, não tem jeito. E se apertar mesmo, o pessoal come tudo e fica aqui. Você chegou a plantar quantas tarefas? Essa roça aqui eu plantava tudo. Aí pra frente dava milho, pra cá não dava, eu botava feijão. Era sempre a gente tirava, terra 50 sacos de milho e 100 e poucos sacos de feijão. Era uma trabalhada danada, viu? Compensa, pô, mas... E primeiro que o pessoal trabalhava, tinha quase pra trabalhar, eu acabava fazendo, né? Chegou a época da preguiça. É, o povo tão mais... Porque assim, o dia de serviço não é mais que nem era, né? É, não. Não, pra trabalhar o dia inteiro mais trabalhar. E pode você fazer o que quiser, tá sem jeito. Tem uma vaca aqui que é vaca de vende de carro.
Hoje, se tiver 100 sacos de feijão para vender, apurava um bom dinheiro, né? Não. Feijão de corno. Cedo apurava. Feijão de 10 conto, 10 e poucos conto. Mas hoje, feijão já deu a queda. Olha. Eu vou investir nesse capim, porque esse capim daqui é outro dano. Que capim é esse? Esse é um tal do Agropolo. Meu amigo. Esse aqui, eu só quero investir nele. Esse aqui não é nada, ó. É só aquele dele aqui. Eu já vou mudar o gato pra cá hoje. O nome dele é Agropolo? É Agropolo. Esse capim veio de fora, né? Esse capim sempre tem por aí. Só que aqui, por lá da Paraíba, pode cantar aí, que não tinha, não. Então. Aí, calma, esse capalo, ele tem muito pau, mas é mole. E não é capim velho de cabo dizer que o gado come todo não. O gado gosta disso aqui? Come. Você... E tem que você ter. Na roça tem todo tipo de capim, o gado misturado, hein? É, senão fica... Você quando vai comendo aquelas misturas? É. Um dia que é feijão com arroz, outro dia é o angu, né? É. Outro dia é um baião, uma fava. Então, e esse aqui você plantou em que mês, esse capim? Esse capim vai fazer 2 anos agora em janeiro. Ah, ele tira de um ano pro outro? Não, isso aqui não se acaba não. Não se acaba porque isso aqui tudo é cimento que ele bota. Ah. Ele tem cimento de massa. E aí você comprou a cimento. Você comprou a cimento dele aonde? Serra, Salgueiro? Eu comprei aqui um vizinho meu ali, Avanduí. Olha, isso aqui tudo capim novo. Ah, nasceu dele. Ele dá em qualquer terra? Dá. Esse aqui é um capim apropriado para todo lugar. Nessa aqui não dá capim corrente, vai dar ele. Ali não é o capim corrente, vou botar ele. Ah. E vou botar ele aqui para ver, porque eu tenho umas terras aqui, não pode ter capim aqui. Muito bem. Agropolo. É. Meu amigo, fica uma mata, né? É, não, ele aqui é a terra, porque não é bem apropriado aqui para capim. Agora eu digo a você, dentro do baixinho, numa terra dura, boa, de que dê milho, ele fica lá fora que ele está na caruça. Meu amigo. Então, meus amigos e amigas que nos assistem, os amigos que gostam de criar um gadinho, o nome do capim é Agropolo. Ele não está passando outro não, mas o capim tem muito pagado. E a partir de hoje aquele gado vai comer uma coisa diferente. Eu vou. Ô Vitorino, tinha uma casa aqui, Ana? Tinha um ranchinho da roça, que era o feijão. Era seu mesmo? Era. Caiu. É. Acabou. A gente saiu de mexer a casa. É mesmo. Casa tem um mistério, né? Casa abandonou, ela se acaba. Aliás, tudo, né? Tudo que foi abandonado. Olha lá, daqui a gente já vê a ribeira das pontas. É, aqui é a foto mesmo. Quero mandar um abraço para todo o pessoal das pontas, meus amigos aí. Pronto. Nós vamos voltar daqui? Vamos, vamos aqui para que ver uma caixa aqui. Certo. A trabalho é grande, é fundo, a gente tem muita coisa para fazer, não pode parar. Ele não tem quem faz, não tem quem manda, não tem quem manda, tá vendo? Você tem filho homem? Tem filho homem. Eles trabalham mais você na roça? Não, eles trabalham quando é moleque, ninguém quer roça mais. Só quem quer roça é eu que não gosto de tacar demais. Tem um no São Paulo e dois mais no Salgueiro. Certo. Roça uma macaxeira aí. Ah, que maravilha. Plantado agora, no fim do ano, não sei se foi mês de abril ou foi mês de março, e já está quase da minha, com a peixe ligeira. Vem mais para cá que você vê melhor. Só com água da chuva? Só com água da chuva. É a Recife? É, ela é ligeira, mas não aguenta muito tempo no chão. Limpinha, zeladinha. Agora você precisa de tempo. Se não zelar, não vai não.
importante. Dali deve estar aquela raminha para lá, então nós vamos fazer até na baixa. Aí eu vou passar meio de estocar, estou estocando já, sem poder ficar aqui. Acho que sabemos que é ruim, mas eu estava vendo. Ele não tem capim ruim, não. Eu não botei o gato ali, porque você com essa conversa de vir, aí eu se botar pra cá, fica ruim. Pois é. Aí lá eu vou lá, ficou fácil, eu falei, foi? Oi. Estou feliz demais de estar conhecendo aqui o seu trabalho. Eu mostrei lá pra sair pra cá. É isso aí, gente. A gente caminhou bastante aqui na propriedade do nosso amigo Vitorino, homem guerreiro. Aqui do lado tem essa plantação de macaxeira, ó, verdinha, verdinha, só com água da chuva, não é irrigada. Do lado o capim. Esse capim ele tá seco, ele parece que tá morto. Mas não tá morto não, né, Vitorino? Mas não, é igual não. Quer dizer que dando uma chuva hoje, daqui a 15 dias, voltando aqui. Não vai 15 dias, quanto dia tem de capim, todo jeito aí. Verde. Ah, aqui. Ele nem morre, outra coisa. Ele é bruto, que é... tem que é capim cimento. Olha o cimento dele aí. Esse capim ele é novo na nossa região, né? É novo. Mas o nome mesmo que o pessoal chama ele é? Agropólio. Agropólio. Então já está aí a dica para os amigos. O capim Agropólio já está na nossa terra aqui no município de Mirandiba. É. Divisa com Belmonte, né? É, aqui na Paraíba, Serra Talhada, o capim que vale esse. Agropólio. E hoje, daqui a pouquinho o gado vai estar comendo esse capim, né? Mais tarde, eu vou só mudar a vaca para aqui, aí vem montado e aí pode deixar para cá. Eita, que coisa boa. Na próxima semana eu quero ver se eu banho esse gado. Ô meu amigo, quantos hectares de terra você tem aqui? Aqui tem 50. 50 hectares? É, lá na frente tem 26. Aí, lá para dentro do mato, nós compramos uma perca de 228 hectares, mas dela. Aí quando tem aquela de outro, vai de terra. Aí se o cabo não tiver terra para plantar artificial, tem que pagar, não faz pequeno. Esse capim aqui, você tem aproximadamente quantos hectares desse capim? Eu não tenho a base não. Aqui talvez tenha uns 4 hectares. 4 hectares, 10 tarefas, não, 12 tarefas por aí. É, 14 para frente. 14 tarefas para frente. Então você é um homem prevenido, amigo. Não tem que. A minha Maria, o cabo aqui que tem que ter cuidado. Tem que ter cuidado. E para descuidar, o bicho pega. Morre, não. Morre o gado de fome. Não morre, que ele vai ter que vender um para comprar comer para outro. É. E é bom você ter passado, porque você está caçando pasto. Porque quando tu vai comprar, tu sabe, nem rende, nem tem onde comprar, nem o cabo quer vender, não vende com preço. Só quer vender bastante. É. Ô, Tony, esse capim é muito macedo, como ele está aqui. Tudo aqui é capim de novo. Porque eu também assim, metendo demais, ó. Aí tem como o capim não aumentar? Esse aqui sai para o campo. Alguém querendo comprar um pouco de cimento que você vende? Eu não estou tendo para vender, que eu vender só para o meu uso, porque a gente não tem como parar, não tem com quem parar. Mas tempo eu vou caçar bem de banhar. Vê, a procura um pouco. Rapaz, é em torno dos 20 reais um quilo dessa cimento, né? Ou menos. Ou menos. Esse teve caro, mas caro melhor que correr. Você já passou sufoco com gado alguma vez? Hã? Já chegou a passar sufoco sem ter comida para dar um gado? Mas, rapaz, é a pior coisa do mundo. Não, aqui eu queria dizer a você, se não tiver chuva, o cabra vai ver, bicho com fome. É. O gado era mais, a gente diminuiu. Em qual ano foi o pior tempo que você passou? Eu nem lembro. Tá? Não lembro mais não, mas já tive tempo aí que sufoco foi grande. Chegou a morrer gado de fome? Não, morreu não, mas a gente gasta com gado. Gasta, né? Olha, aqui agora eu vou te dizer um negócio que tu tá até sabendo. Aquelas mané, tá tudo oriunda. Não foi em todo bicho, não. Lá tem capim de corte, tem palma, tem muito pisoteio. Então estão prevenidos. Tô, graças a Deus. Que coisa boa. É uma cueca também, filho. É, né? Tu sabe que a fome é coisa triste, né? Judeia. A fome judeia. E aí quem tem amor aos animais não quer ver ele passar fome nem sede, né? Não, é melhor.
o cabo diminui o criatório, o tocho dá. É verdade. Agora chegou a hora de tirar uma vara para nós derrubar uns cajuzinhos, né? Vai dar um pouquinho. Vai dar. Tá aqui, né? Não passa ali, tá passando aqui, você passava a pena. A bola você faz que ela está precisando de pele. Precisando de amolar. É, se você amolar, você tem faca. Essa aqui não é faca não. A faca dessa é mais ou menos quanto? 100 quanto? 120 com a bainha. A 20 que eu preço dela é de coisa faca, né? Agora nós derrubamos uns cajuzinhos. Amigo Vitorino, e agora nós vamos... tirar uns cajuzinhos aqui, né, Tony? É verdade, que coisa boa. Para mim é uma honra estar com você nesse dia de hoje, conhecendo a sua propriedade, conhecendo o seu trabalho. E você está de parabéns, cuida bem do seu gado, né? E agora, já que nós já estamos perto disso, embora, agora vamos tirar um cajuzinho, né? Tirar um cajuzinho. Então... aqui tem 7 pés de caju, mas como tem esse mais ligeiro, o cabra rápido pega os caju, né? É verdade. Então vamos ver aqui... quase que eu apanho ele, quase que eu pego na mão. Com as duas mãos você não pega ainda, mas a gente tem. É mesmo. Olha, isso aí vai estar uma delícia, viu? Eita. Vai pegar ele? Vou ver se eu pego ele. Eu vou... caiu na folha, dá certo. Gente, isso aqui vai ser o meu lanche de hoje, bem natural aqui do sertão. Fazer sobre o bugado, viu? É verdade. Não quer plantar, mas tem que plantar. Como é que tem sobra? É verdade. A árvore faz muito bem para a saúde. Foi. O tempo está mudando, né, rapaz? Tá. Até o dia, deixa. Você pega esse aqui, tá? Opa, deixa eu ver se eu alcanço. Eita, esse vai dar bom, viu, Vitorino? Oh, que maravilha! Olha, gente. Esse tá uma maravilha. E é doce, viu? É gostoso, é uma delícia. Meu amigo, a natureza é linda, é linda.
Aí eu que vou. Pra quem tava esmurecido que nem eu, isso é um santo remédio. É? Eu não quis tomar café de manhã. Pra quem tem um gastritezinho assim, que nem eu, isso aqui é um remédio santo. Ó, oh, Vitorino, ó. Isso é uma vitamina mesmo. Eu tenho um plano só de vir aqui. Quando eu vim aqui, só ficar no remédio. Não sabe que tem aqui, não. Acho mesmo. Vou levar umas 5 castanhas dessa pra eu plantar. Você vai levar umas castanhas. Dá pra sacar aí e lá eu boto uma mochila de braço pra você. Tá bom. Olha, rapaz, que coisa boa. Vitorino, chegou a hora da gente fazer umas perguntas a você. Durante toda a sua vida você só se dedicou a cuidar de animais, de gado, de roça. Mas me fala uma coisa que você sente muita saudade. Rapaz, que saudade. Quando os tempos que era antigo, a gente morava na roça. E tinha isso aqui mesmo, caju, manga, mamão, do inverno, que os invernos eram controlados, moagem. Eu tinha saudade disso aí, mas... Moagem de cana? Moagem de cana. Aonde? Ali nos caboclos. Ah, mas... Pra plantar bacana, ele as mulheres lá e... Aí era uma pastorona, né, Pedro? É, né? Mas agora eu tava... Não vê mais nada disso. O tempo acabou vivendo. Olha o bom aqui, Pedro. Ô, rapaz. Aqui caiu uma semana, tô vendo ele, vai descer fora. Ô, cabão, é, obrigado, meu amigo. O engenho que você fala era de Manuel Caboclo? Manuel Caboclo. Manuel Caboclo. Vai plantar umas canas e já pagava a renda lá para fazer a moagem. E lá que teve um preço, tinha até de mamão nas roças, tinha manga, tinha cana, coco, tudo do inverno. Aí acaba... Era só fartura? Era fartura muito. Aí acabou de não é mais nada, disse que não tem mais inverno. Tá aqui de fartura, deixa eu ver. Meu amigo, agora eu tô forte. Pode trazer as forças e as enxadas agora que nós vamos. Vamos dar uma trabalhada. Vamos logo é destocar essa roça toda hoje. Aí sim, agora me animei. Se animou? Tava trabalhador assim. Ei, hã? A vitamina do caju deixou eu forte. Eita, gente. Pessoal que tá assistindo, muito obrigado. Muito obrigado mesmo aí pela audiência. E... nós vamos continuar no programa direto do sertão, conhecendo o homem do campo, conhecendo o homem da roça, mostrando essa geração que não sabe o que é preguiça, uma geração que gosta de trabalhar de verdade. É de verdade. Naqueles outros pés ali tem alguma coisa? Rapaz, tem não. Assim, esse aqui é o mais ligeiro, né? Eu passei quando eu vim. Olha na lata, é esse aquele, mas não vem. Agora nós rodei passando aquele outro ali, né? Certo. Mas se caso tem aqui, dá pra você fazer um suco. Ô, rapaz. Para ver se eu achei que não tinha nada. E eu gosto demais dessas coisas, meu irmão. Coisa da roça. Não tem aparelho, não. É. E aqui é uma coisa natural, né? É verdade. As coisas da roça. Eu gosto também de, na época do inverno, quando a gente apanha um cozinhado de feijão verde, cozinha ele e come ele com farinha, com ovinho frito,
é um orgulho, é uma alegria comer alguma coisa que você plantou da sua roça. Pode pôr isso, então. Vamos cair fora. Vamos cair fora. Tá mole. Não, mas pode botar, dá suco do mesmo jeito. Vamos lá? Tá. Pra que vai molhar a moça? Começou agora, que não vai estar nem tão cedo. É verdade. A gente também de espalhar uma espiga de milho e assar e comer uma espiguinha de milho da roça. Chega a dar aquele cheirinho bom, né? É bom. É gostoso. É gostoso. Coisa da natural, com água da chuva. A passarela. Dá pra mim, se você quiser vir pegar caju aí. Tá bom, meu amigo. Ô, Vitorino, tu já foi em São Paulo trabalhar? Não, foi só um passeio lá. Foi um passeio? Achou bom? É bom. Bonito? Bonito. É bom. Agora meus meninos já foram, todos os cheiros foram trabalhar. Um dia tem um que não veio não, ficou lá. Gostou de lá, né? É, esse pra vir morar aqui tá perto, porque já fez casa lá e se fez, né? Graças a Deus. Tá, esse tá com bastante lá também. Esse, daqui um mês, mais ou menos, uns 15 dias. Não, vai não. Daqui 8 dias, quando essas caixinhas, esses metrozinhos assim, tá assim, chega. Ah, pois esse ano vai ter safra, viu? Olha. Se esquentar mesmo da agora em diante. E é? É. Tem caju, não quer chuva não, quer pintura. Ah, chuva só quando ele tá florando. É. Não, quando ele tá pintura. E é? Pega a flor, aí pega tudo. Poxa. É sistemático, né? É. Olha, tem castanha por todo canto. É, esse matãozinho aí, aí desse jogo das vias tá tudo com os caju. Coisa boa. Muito bom, né? É bom demais. Não foi muito, não. É um pezinho. Esse capim aqui mais pra mudar, então gramou. Que tem que abaixar aqui. Aí eu me chamo, não, porque eu não contei ele mais. Gramou que tem esse aqui. Olha lá, a rocha bonita. É mesmo. Deixa eu ver aqui. Esse é o que mais bota. É o que mais bota. É o mais tardão. Só que o jota vai. E além disso, a sombra pro gado é garantida. É a sombra melhor que nós temos no carro. É uma sombra fresca. Fria, não queima o carro, pode ficar só. Essa aqui que eu também, mas não segura muito. Vai ver que tem muita flor, mas não tem o fato. Eita, que maravilha, gente. Amigo, tem mais outro lugar do gado beber água ou é só aqui mesmo? Tem mais. Tem mais? Aí pra frente tem uma barra que ela não saca não. É porque ela é arriscada pra lá, mas ela é boa. Mas aquele coisa, um barra, um balde de louça, mas é água lá não seca não. Essa seca.
Eu estou com vontade aqui de passar o trator aqui para dar uma cavada mais. Certo. Quando eles estiverem no novo pasto lá, eles vão beber aonde? Eu vou botar para beber aqui, aí quando a água baixar mais aqui, também logo eu vou tirar ele. Quando eles começarem a passar mais, aí eu posso puxar ele para lá, para outra água. Certo. Aqui você vai ter de onde não. Água é vida. É verdade. E agora nós vamos olhar ali a palma. Olhar a palma para poder seguir em frente. E agora que a gente já estamos nos finais da terra aqui, temos aqui essa plantação de palma, muito bonita, aqui do nosso amigo Vitorino. Ô Vitorino, esse partido de palma aqui é mais ou menos quantas tarefas? Eu nunca mestre, não sei abaixo não. É na tora? Na tora. Eu nem gostei de contar os animais, nem gostei de medir as coisas assim. Yeah. Aí a gente só mede quando o cabra vai levar para fazer o rinco, alguma coisa, aí tem que ser a coisa certa. Mas o cabra ficar com isso aqui, o cabra... Você chegou, desmatou, de agora vou plantar minha palma. Foi, porque eu já tinha umas palmas lá, mas estava vendo, vamos mudar para cá. E que tipo de palma é essa, meu amigo? Essa é a orelha de elefante. Você gostou desse tipo de palma? Rapaz, ela é boa, que é uma palma que não é muito antiga. Ela tem muito espinho e ela não cresce para cima, ela cresce assim, ó. Essa palma com o tempo, se eu cortar ela, ela vai fechar. Oh. Ela aumenta muito. Ela se estende assim, ela ri assim, cai e depois sai. É boa. E a resistência? Resistente para não dar doença e para seca. E que, mole. Você aconselha a plantar a palma? Eu aconselho. O cabo aqui que tem que ter isso aqui. O cabo não planta, quando chega o tempo de comprar, pega umas 4 mil para comprar, é 1.300 contos. Aí, e o cabo tendo uma rocinha dessa, dá mesmo dinheiro para 4 mil. Isso aqui está só aumentando. Isso aqui fica 10 anos, fica 20, mas está só aumentando aí. Na hora da pressão, o cabo já sabe manter. É o ouro verde do sertão. É. Eu aconselho, e a vitamina dessa palma bugada é muito. Tem muita potência nesse bicho aí. Hidrata o animal a um tempo quente desse, né? Hidrata. Porque o capim quer é seco nesse tempo. É nada para achar uma coisa, não é tempo assim, é palma. É palma. Então nós estamos felizes de estar aqui no dia de hoje, mostrando esse homem trabalhador, homem guerreiro, que vive aqui cultivando a terra e criando seus animais. Essa daqui tá boa para o corte quando, mais ou menos? Não, se precisar, tá bom. Agora, se não precisar, aí é quando precisa. É só acumulando. É. Crescendo, faz aumentando. Só faz aumentar. Esse tipo de palma aí é uma coisa que a gente tem provisória, com precisão. Ah, não pode é botar o bicho aqui dentro? Não pode. É botar aqui perto, que ele come, quebra, derruba e... Agora, e quando o bicho come, ele não brota, não importa. É, né? Isso aqui nem capim. Você tirando, é melhor. Ah, tá certo. Então vamos seguindo. Vai subir aí. Vamos só amarrar uma voltinha aqui. Tem que ter muito cuidado em cobra aqui, viu? Não tá muito medo, não. Você tá pisando fundo. Aí pode ser que passe medo. Ela pode ter plantado mais tempo, mas não tem a cimento, ela pode ter nada. Mas mesmo assim ela vai tomar tudo da terra. É verdade. Agora você vai ter a cimento. E na hora você precisa dar uma cimento para pra mim pegar que eu tenho aí. Tá bom, meu. Essa eu comprei, mas na hora que você quiser. É tanto que eu mandei o meu vizinho brotar ali, porque ele não vai comprar, não. Vai só pegar aquilo que eu vou ter. Que coisa boa. Gostei de ver. Quer ver o meu? Pois é, vamos voltando? Então, gente, é isso aí. Camaradagem, amizade. Então, se a gente precisar de palma, pode vir pegar aqui. Que coisa boa. Se plantar, se não plantar, pode jogar. Isso aqui é que pega. Se eu jogar, ela nasce. É, bateu, pega. Plantando a mão, que bonitinho, mas... Ela é que nem babosa, pega fácil. É. Thank you.
eu consigo tanto pasto. Se criar sem pasto, não dá comendo de fruto não. Então aqui é descoberto. Não é mesmo? É verdade. Então, amigo, já quero lhe agradecer por nos receber aqui. Foi uma honra, né? Essa caminhada, essa palestra com o nosso amigo. Era um sonho meu. E esse programa vai ser assistido em diversos lugares, em diversas regiões. Para nós é uma honra. É isso aí, pessoal. Agradecemos a todos pela audiência. Agradecemos aí por cada joinha que vocês têm deixado aí nessa programação de hoje. E para mim foi uma honra estar aqui conhecendo um pouco mais da história de vida desse homem agricultor aqui do nosso sertão. E também estamos aqui com os vizinhos aqui do lado, né? Tudo é agricultor. O nome da senhora? É Dejaci, Anivaldo dos Santos Silva. Muito bem, moram aqui também. Agora me tira uma dúvida, aqui é município de Miranema ou de Belmonte? Vem até aqui no Angico Verde. O final da propriedade é aqui? É. Que é o final da propriedade do nosso amigo Vitorino. E hoje vocês conheceram mais um pouquinho da história de um homem guerreiro. Foi bom demais estar com ele. A gente conheceu o gado, a espécie do capim que ele planta. Conhecemos também aqui os animais bebem. Até caju a gente chupou lá na roça. Foi uma maravilha. Então, gente, a gente encerra esse programa de hoje, já aqui nas terras do Angico Verde, município de Miranema, depois de uma boa caminhada, e nós estamos felizes. Agradecemos a todos pela audiência, e não esqueça, deixa aquele super like. Se você ainda não é inscrito no canal, vamos se inscrever hoje, é gratuito, porque o Sertão Mamoeiro vai estar andando aí pelo sertão afora, mostrando o nosso povo, mostrando a nossa gente. Meu amigo Vitorino, foi um prazer. Tchau, pessoal. Tchau. Até o próximo vídeo. Bom dia. Mundo afora eu já fui viajante. Por muitas fazendas eu já fui morador. Hoje moro na minha terra querida, em frente à casa que vivia meu avô. Longe daqui eu vivia na tristeza, recordando o velho curral de gado e o terreiro da velha casa grande. Ontem mesmo eu acordei imaginando nas farinhadas que fazia meu avô. Hoje aqui mora a felicidade e a alegria, só Deus sabe como estou. Um homem simples e abençoado, tenho de herança o nome do meu avô. Nesta terra abençoada, iê, boiada, vivo feliz nesta terra abençoada. Um grande abraço do repórter matuto Antônio Rufino, do canal Sertão Amoeiro. Esta música conta um pouco da nossa história de vida aqui no sertão pernambucano. Um abraço a todos. Lá fora eu já fui viajante, por muitas fazendas eu já fui morador. Hoje moro na minha terra querida, em frente à casa que vivi.
casa grande tem um lugar aonde eu fui criado. Meu coração com saudade e alegria do velho tempo que já se passou. Ontem mesmo eu acordei imaginando nas farinhadas que fazia meu avô. Hoje aqui mora a felicidade, só Deus sabe como estou. Um homem simples e abençoado.